Boa noite a todas e a todos presentes. Peço à primeira secretária, vereadora Alexandra Codesso, que faça a chamada regimental. Aquiles Almeida Barreto Neto, Adeir Novaes, Alexandra Codesso, Edilan Ferreira Rodrigues, Guilherme Arão Quintas Moreira, Jefferson Vidal Pinheiro, Letícia dos Santos Jota, Luiz Geraldo Cima de Azevedo, Manuel Machado de Azevedo, Osés Rodrigues Couto, Rafael Peçanha de Moura, Ricardo Martins da Silva, Rodolfo Aguiar de Faria, Silvio Davi P. Oliveira, Wagner Azevedo Simão, Vanderlei Rodrigues Bento Neto e Vinícius Correia. Feita a chamada regimental, senhor presidente. Feita a chamada, havendo o quórum, declaro aberta a sessão em nome de Deus. Peço à primeira secretária que faça a leitura dos ofícios sobre a mesa. Excelentíssimo senhor, assunto, ausência do vereador Silvio Davi P. Oliveira, blau blau, venho pela presente comunicar à douta mesa e aos demais vereadores, com base no artigo 54 do regimento interno, a ausência do vereador Silvio Davi P. Oliveira para a sessão plenária 5/12/2019, sua ausência se faz necessária por motivos partidários. Renovo nesta oportunidade expressões de elevada consideração e apreço. Diego Pereira Leal, chefe de gabinete. Lido os ofícios, perdão. Excelentíssimo presidente, gabinete vereador Vinícius Correia. Excelentíssimo presidente, conforme o inciso 5º do artigo 54 do artigo 62 do regimento interno desta Casa Legislativa, comunicamos a ausência do vereador Vinícius Caetano Correia na sessão solene da presente data por motivos de reunião partidária. Cordialmente, Janaína Monteiro Canela, chefe de gabinete. Prezada mesa diretora, comunico que o vereador Manuel Machado de Azevedo não poderá comparecer à sessão dessa Casa Legislativa nesta data por motivos particulares. Solicitamos, assim, dar conhecimento aos nobres pares. Atenciosamente, Robson de Souza Coelho, chefe de gabinete. Lido os ofícios do dia, senhor presidente. Lido os ofícios, peço à primeira secretária que faça a leitura do cabeçalho da ata, ou das atas. Ata 73ª sessão ordinária do segundo período legislativo da Câmara Municipal de Cabo Frio, realizada no dia 28 de novembro do ano de 2019. Lido o cabeçalho da ata, senhor presidente. A ata reflete com exatidão o ocorrido na referida sessão. Coloca a ata em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação, os favoráveis permaneçam como estão. Aprovada por unanimidade. Peço à primeira secretária que faça a leitura da pauta e os vereadores que quiserem fazer o uso da tribuna que façam a sua inscrição pessoal antes do término da leitura da pauta. Em conformidade com o artigo 71, item 1 do Regimento Interno, leitura e apreciação da ata 28/11 e 3/12/2019. Entrega do diploma de moção de aplausos, autor, vereadora Alexandra Codesso, outorgado, Grupo Meninos do Carimbó. Projeto de Lei 0346/2019, Adriano Guilherme de Teves Moreno, dá nova redação aos anexos da Lei número 2913, de 28 de dezembro de 2017, que institui o Plano Plurianual do Município de Cabo Frio para o período de 2018 a 2021. Ofício GAPLE 290/2019 e Mensagem Executiva 72/2019. Projeto de Lei 0347/2019, Adriano Guilherme Esteves Moreno, dá nova redação ao anexo de metas fiscais e ao anexo de metas de prioridades da Lei número 3772, de 12 de julho de 2019, e dispõe sobre execução orçamentária e financeira da programação, incluída por emendas individuais do Legislativo Municipal em Lei Orçamentária Anual, a LOA, conforme dispõe o artigo 141 da Lei Orgânica Municipal, ofício GAPLE número 289/2019, mensagem 71/2019. Projeto de emenda supressiva 0004/2019, Wagner Azevedo Simão, dispõe sobre emenda supressiva ao projeto de lei 0265/2019, que estima receita e faixa de despesa para o exercício de 2020. Projeto de emenda modificativa 0017/2019,
Rafael Peçanha de Moura, dispõe sobre o projeto de emenda que modifica o projeto de lei 265/2019, que estima a receita e fixa a despesa para o exercício de 2020, suplementando dotações para reconstrução da Escola Municipal Luiz Lindenberg a partir da anulação de dotações da Consercab. Projeto de emenda modificativa 0018/2019, Rafael Peçanha de Moura, dispõe sobre projeto de emenda modificativa que modifica o projeto de lei que estima a receita e fixa a despesa para o exercício de 2020, suplementando dotações para construção de escola na Rua das Pacas, em Tamoios, a partir de anulação de dotações da Consercab. Projeto de emenda modificativa 0019/2019, Rafael Peçanha de Moura, dispõe sobre o projeto de emenda que modifica o projeto de lei 265/2019, que estima a receita e fixa a despesa para o exercício de 2020, suplementando dotações e a construção de creche no bairro Vila do Sol, a partir da anulação de dotações da Consercab. Projeto de emenda modificativa 0020/2019, Rafael Peçanha de Moura, dispõe sobre o projeto de emenda modificativa que altera o projeto de lei 265/2019, que estima a receita e fixa a despesa para o exercício de 2020, suplementando dotações para construção de creche na Rua Orlando Bragança, em Tamoios, a partir da anulação da dotação da Consercab. Projeto de emenda modificativa 0021/2019, Rafael Peçanha de Moura, dispõe sobre o projeto de emenda modificativa que altera o projeto de lei 265/2019, que estima a receita e fixa a despesa para o exercício de 2020, suplementando dotações para a cultura a partir da anulação das dotações para a Consercab. Projeto de emenda modificativa 0022/2019, Rafael Peçanha de Moura, dispõe sobre o projeto de emenda modificativa que altera o projeto de lei 265/2019, que estima a receita e fixa a despesa para o exercício de 2020, suplementando dotações para a criação do Fundo Municipal dos Direitos da Pessoa com Deficiência a partir da anulação de dotações da Consercab. Projeto de emenda modificativa 0023/2019, Rafael Peçanha de Moura, dispõe sobre o projeto de emenda modificativa que altera o projeto de lei número 265/2019, que estima a receita e fixa a despesa para o exercício 2020, suplementando dotações e pagamento de débitos atrasados e outros direitos do servidor junto ao PCCR, a partir da anulação da dotação da Consercab. Projeto de emenda impositiva 001/2019, Wagner Azevedo Simão, projeto de emenda impositiva que modifica o projeto de lei 265/2019, que estima a receita e fixa a despesa para o exercício 2020, suplementando dotações para a reforma da Igreja de São Benedito na Passagem, a partir da anulação de dotações da Companhia de Serviço de Cabo Frio. Projeto de emendas impositiva 002/2019, Wagner Azevedo Simão, emenda impositiva que modifica o projeto de lei 265/2019, que estima a receita e fixa a despesa para o exercício 2020, suplementando dotações para manutenção da UPA de Tamoios a partir de anulação de dotações da Companhia de Serviços de Cabo Frio. Projeto de emenda impositiva 003/2019, Rafael Peçanha de Moura, dispõe sobre o projeto de emenda impositiva que modifica o projeto de lei que estima a receita e fixa a despesa para o exercício 2020, suplementando dotações para o Fundo Municipal de Assistência Social para implantação de projeto de ecoterapia a ser oferecida pela PAI a partir da anulação de dotações para Consercab. Projeto de emenda impositiva 004/2019, Rafael Peçanha de Moura, dispõe sobre o projeto de emenda impositiva que modifica o projeto de lei que estima a receita e fixa a despesa para o exercício 2020, suplementando dotações para o atendimento de saúde na rede pública municipal a partir da anulação de dotações da Consercab. Projeto de emenda impositiva 005/2019, Rafael Peçanha de Moura, dispõe sobre o projeto de emenda impositiva que modifica o projeto de lei que estima a receita e fixa a despesa para o exercício 2020, suplementando dotações para aquisição de equipamentos para a saúde pública a partir de anulação e dotações da Consercab.
Projeto de emenda impositiva 006/2019, Rafael Peçanha de Moura, dispõe sobre o projeto de emenda impositiva que modifica o projeto de lei que estima a receita e fixa a despesa para o exercício 2020, suplementando dotações para a gestão da marcação de consultas a partir da anulação de dotações da Consercada. Projeto de emenda impositiva 007/2019, Rafael Peçanha de Moura, dispõe sobre o projeto de emenda impositiva que modifica o projeto de lei que estima a receita e fixa a despesa para o exercício 2020, suplementando dotações para ampliação e reforma de creches e pré-escolas a partir de anulação e dotações da Consercada. Projeto de emenda impositiva 008/2019, Rafael Peçanha de Moura, dispõe sobre projeto de emenda impositiva que modifica o projeto de lei que estima a receita e fixa a despesa para o exercício 2020, suplementando dotações para alimentação e nutrição a partir da anulação de dotações da Consercada. Projeto de lei 0326/2019, Vanderlei Rodrigues Bento Neto, dispõe sobre a proibição de homenagens a pessoas que tenham sido condenadas pela Justiça no âmbito do município de Cabo Frio e da outras providências. Projeto de lei 0327/2019, Adair Novaes, passa a denominar-se Travessa Luiz Carlos da Silva, a Travessa 3 da Rua Guiomar Novaes, no bairro Unamar, Tamoio, 2º Distrito de Cabo Frio. Projeto de lei 0333/2019, Vanderlei Rodrigues Bento Neto, dispõe sobre a liberação da obrigatoriedade da passagem da catraca para os usuários do transporte público municipal com deficiência ou mobilidade reduzida e da outras providências. Projeto de lei 0344/2019, Osés Rodrigues Couto, dispõe sobre a obrigatoriedade e renovação e remoção dos cargos e fiação aérea excedente e sem uso instalado por prestadores de serviços que operem no município de Cabo Frio. Projeto de lei 0345/2019, Letícia dos Santos Jota, dispõe sobre a instalação de sensores nos semáforos do município de Cabo Frio para aumentar o tempo da travessa dos idosos, pessoas com deficiência e da outras providências. Requerimento 0342/2019, Letícia dos Santos Jota, requer outorga de moção de aplausos à Companhia de Artes Queriguimã. Requerimento 0344/2019, Vinícius Caetano Correia, requer outorga de moção de aplausos ao pastor Ricardo Olegário Soares. Indicação 0517/2019, Alexandra Codesso, solicita, excelentíssimo senhor prefeito, o término da limpeza de bueiros, a cobertura dos buracos e a colocação de tampas na rua Roberto Silveira, no bairro São Francisco. Indicação 0528/2019, Adair Novaes, solicita, excelentíssimo senhor prefeito, que determine a construção de um teatro municipal em Tamoio, 2º Distrito de Cabo Frio. Indicação 0530/2019, Adair Novaes, solicita, excelentíssimo prefeito, a construção de uma praça de esporte e lazer no bairro Samburá, em Tamoio, 2º Distrito de Cabo Frio. Indicação 0536/2019, Vinícius Caetano Correia, solicita, excelentíssimo senhor prefeito, que providencie a contratação de um neurologista para atendimento médico na UBS Unamar, 2º Distrito. Ordem do dia, parecer favorável da Comissão de Redação Final. Projeto de Lei 0069/2019, Edilan Ferreira Rodrigues, passa a denominar-se Travessa José Carneiro de Azevedo, a travessa situada entre a Rua Jonas Garcia, Rua Bento José Ribeiro e paralela à Rua José Vátcio Filho, no centro de Cabo Frio. Projeto de Lei 0141/2019, Jefferson Vidal Pinheiro, dispõe sobre abairramento do loteamento Nova Cabo Frio, nos limites do município de Cabo Frio e da outras providências. Ordem do dia, parecer contrário da Comissão de Constituição e Justiça. Veto 0008/2018, Marcos da Rocha Mendes. Veto total oposto do projeto de lei de autoria do vereador Aquiles Almeida Barreto Neto, que autoriza o Poder Executivo a instituir o Programa Municipal de Saúde da Juventude. Veto 0033/2019, Adriano Guilherme de Teves Moreno, dispõe sobre veto parcial ao projeto de lei número 286/2018, de autoria do vereador Rodolfo Aguiar de Faria, que institui no âmbito do município o Programa Municipal Ecoterapia, voltado
para crianças e adultos portadores de deficiência física ou mental ou de distúrbio comportamental e a vítimas de acidentes e da outras providências. Ofício GAP, CM, número 105/2019. Projeto de Lei 0094/2018, Letícia dos Santos Jota, estabelece a obrigatoriedade da presença dos profissionais de psicologia nas escolas e creches públicas do município de Cabo Frio. Projeto de Lei 0014/2019, Vanderlei Rodrigues Bento Neto, institui serviço de farmácia veterinária popular no âmbito do município de Cabo Frio e da outras providências. Projeto de Lei 0016/2019, Letícia dos Santos Jota, institui o Hospital Público Veterinário, posto de saúde para atendimento a animais da cidade de Cabo Frio. Projeto de Lei 0075/2019, Osés Rodrigues Couto, dispõe sobre o programa Hospital Domiciliar e Atendimento e Internação Domiciliar no município de Cabo Frio e da outras providências. Ordem do dia, parecer favorável da Comissão de Constituição e Justiça. Projeto de Lei 0044/2019, Letícia dos Santos Jota, proíbe o manuseio e a utilização e queima e a soltura de fogos de estampidos e de artifícios, assim como de qualquer artefatos de efeito sonoro ruidoso no município de Cabo Frio e da outras providências. Projeto de Lei 0169/2019, Jefferson Vidal Pinheiro, dispõe sobre a inclusão do segundo distrito de Tamoios no calendário oficial de eventos e competições esportivas da Prefeitura Municipal de Cabo Frio, bem como a revitalização esportiva de sua orla. Projeto de Lei 0341/2019, Guilherme Arão Quintas Moreira, autoriza o Poder Executivo a instituir no município de Cabo Frio o Grupamento de Ronda Ostensiva Municipal Urbana, ROMU. Lido o expediente do dia, senhor presidente. Lido o expediente, antes de abrirmos a tribuna aos oradores inscritos, temos uma entrega de moção de aplausos. Autora, vereadora Alexandra dos Santos Codesso, outorgado Grupo Meninas do Carimbó. Peço que a vereadora autora faça entrar as agraciadas. Boa noite. Justificativa da moção de aplausos. Em 2017, Regina Rego iniciou o Carimbó com um pequeno grupo apresentando-se no show de talentos promovido anualmente pelo Clube da Melhor Idade em Tamoios. O nome Carimbó faz referência ao curimbó, principal instrumento musical utilizado nessa manifestação folclórica. Deixa para tirar a foto no final, quando... O corimbó é uma espécie de tambor tocado com as mãos, feito com um tronco escavado de forma manual, de forma a ficar oco. O carimbó do Pará foi trazido ao Brasil pelos escravos africanos. Posteriormente foram incorporados influências indígenas e europeias, especialmente ibéricas. O costume da dança surgiu com o hábito dos agricultores e dos pescadores, que ao fim dos trabalhos diários dançavam ao ritmo do tambor. O carimbó, patrimônio cultural do Brasil, com seu ritmo contagiante, envolveu as integrantes deste grupo com muita alegria e vontade de dançar muito e sempre. Então, estão na terceira edição, atualmente apresentam-se em diversos lugares onde são convidadas, sempre com muito empenho, alegria, orgulho e prazer. Ressaltamos que o sucesso e a beleza desse grupo deve-se à união, comprometimento, alegria e a graça de cada um,
cada uma das componentes, assim como do apoio do Clube da Melhor Idade e das colaboradoras Tânia e Elisângela. Sem elas seria impossível realizar esse projeto lindo. Atualmente o grupo é formado por 30 meninas do Carimbó, do Clube da Melhor Idade de Tamoio. Destacamos alguns nomes: Regina Rego, Tânia Maria Mendes dos Santos, Nilza Maria Guiar dos Santos, Claudete Correia da Silva, Thelma Mara Benjamin, Gabriela Cidade de Carvalho, Luciene Cidade Soriano Schwartz, Eliette Alves da Conceição, Meire de Oliveira, Márcia Lima Farias, Iracema Vieira, Edna Maria Rangel Almeida, Maria Sueli de Castro Souza, Elisângela Nunes Silva, Maria José Berberti, Márcia Gabriela Berberti Carvalho de Barros, Purificação Fernandes e Luciara dos Santos Costa. Mulheres que divulgam e promovem cultura através da dança. Diante do empenho, comprometimento e dedicação do referido grupo, faz necessária e justa a outorga da moção de aplausos. Parabéns a todas. Está liberada a tribuna para a autora e para a outorgada. Boa noite a todos, a todas. Para se arrumar entre a gente, olha, é complicado porque é muita mulher. Então, nesse momento, assim, é um momento de muita alegria para mim fazer essa homenagem para vocês, minhas amigas hoje, né? Porque temos construído um relacionamento de muita amizade, não é de agora, a gente já está aí convivendo há quase um ano. Eu sou sócia da Associação da Melhor Idade, Clube da Melhor Idade de Tamoios. A gente sempre tem a honra, o prazer da gente estar junto, né? Dançando, brincando, é um clube familiar e eu tive essa honra de conhecer essas meninas lindas que fazem a diferença em Tamoios. Para quem não sabe, o grupo Carimbó começou no Show de Talentos em 2017, um pequeno grupo, tipo, não vai dar em nada, só uma brincadeira. E hoje é um grupo que é convidado para dançar em vários eventos, em Tamoios, em Rio das Ostras, Barra de São João, e por aí eu estou achando que vai até para o exterior, porque do jeito que elas estão, do jeito que está essa caravana, eu acredito sinceramente que vai para o exterior, vai pegar a estrada. Se depender de eu entrar no avião, gente, eu estou junto com vocês, pode ter certeza. Então eu quero parabenizar todas vocês. Vocês, assim, têm feito a diferença. Quando eu vou em eventos de vocês, tem várias apresentações, mas quando entra apresentações de vocês, é aquela alegria. Eu fiz um evento de conscientização do câncer de mama em Tamoios, na Praça de Unamar, foi unânime. Essas mulheres, muitas com seus maridos, com as suas famílias, chegaram de saia, de calça jeans, mas quando elas colocam a saia, olha, meu Deus, é uma alegria sem tamanho, contagia. Então, Tamoios, assim, tem o privilégio de ter vocês, tá, trabalhando, incentivando essa cultura linda. E eu quero dizer para vocês hoje que essa moção de aplausos é merecida, é porque eu admiro a equipe de vocês, o grupo de vocês e a alegria de vocês. Então é muito pouco essa homenagem de que todas vocês merecem, tá? Meu muito obrigada e parabéns a todas vocês. Obrigada. Regina vai falar. Boa noite a todos. Me perdoem, eu estou muito, muito, muito emocionada. Eu quero iniciar agradecendo ao senhor presidente da Câmara, a todos os vereadores, em especial a nossa queridona Alessandra Codesso. Vocês não têm noção da importância desse momento para a gente. Nós, idosos, todos com um pouquinho mais de 50 anos. É muito importante, de verdade.
O carimbó, além dele ser uma a cultura, perdão, é um símbolo cultural brasileiro, ele, uma dança contagiante, ele está sendo, assim, para a gente, um remédio, um elixir. A gente, quando é convidado para dançar, a alegria da gente é imensa. Nós vamos com o maior prazer, seja onde for, vocês podem convidar, que nós vamos dançar. É como a Alessandra falou, é isso aí que a gente transmite. É alegria, é vontade de viver, é orgulho de fazer parte do nosso clube da melhor idade de Tamoio, de mostrar que idoso, hoje em dia, não é na frente da televisão de pijama, é dançando, com flor no cabelo, se embelezando, os maridos idosos indo junto, que agora nós temos também o grupo do Boto Namorador de Tamoios. Futuramente, se quiserem também, a gente se apresenta com o maior carinho e maior prazer. Quero agradecer a Deus por esse momento, por estarmos aqui, recebendo essa homenagem linda que vai ficar na história, nós não vamos esquecer. Mais uma vez, repito, é de uma importância enorme para a gente essa homenagem. Agradeço do fundo do meu coração, tá? E em nome de todas elas, que eu tenho certeza que estão tão emocionadas quanto eu. Muito obrigada. Bom, vamos convidar os vereadores aqui para uma foto aqui oficial com as meninas do Carimbó. Não sei se vai ter alguma... Vai, Alexandra, ter algum... Alexandra, tem alguma mais alguma atividade, alguma coisa? Ou só a foto? Eu soube que ia ter uma dança, um negócio assim. Então vamos convidar os vereadores para a foto antes que ela se anime aqui. Vamos convidar... Dando continuidade à sessão, vou abrir a tribuna para os oradores inscritos, convidando a vereadora Letícia Jota como primeira oradora. Seu tempo regimental é de exatamente 10 minutos. Mas se precisar de mais uns 5, a presidência concede. Agora sim, meu presidente. Boa noite. Presidente, a mesa, nobres colegas, toda assistência presente e todos que nos assistem. Uma boa noite especial hoje, vai para as meninas do Carimbó. E aí eu quero falar, né, da Adelaide, estendendo a todas, que a gente estava ali nos bastidores, né, lembrando que eu fiz um evento da Consciência Negra no ano passado e vocês abrilhantaram o evento aqui no Cáritas, né? Então, eu quero dizer para vocês que é sempre bom
ter a presença de vocês, a dança, essa alegria, essa felicidade que vocês carregam e transmitem a todos. Tá? Então, meu parabéns especial para todas vocês aqui presentes. Tá? Senhor presidente, alguns motivos que me trazem esta tribuna hoje, e eu vou iniciar falando de superação, de decisões e de nunca desistir. Porque o que Deus escreveu para a nossa vida, ninguém apaga, né, com nenhuma borracha. E há um ano atrás, eu consegui uma emenda de 500 mil para a construção do Centro de Especialidade Odontológica na nossa cidade. E, infelizmente, foi perdida essa emenda. Lamentavelmente, né, percalços dentro de um governo que a gente vê que cada dia mais afunda a nossa cidade. E aí, quando todos todas e tudo conspirava contra, eu não desisti. E eu lembro, senhor presidente, e aí eu tenho que falar esta fala direcionada, que o presidente falou assim para mim: que tanto você faz em Brasília, vereadora? E às vezes tem coisas que a gente, quando não é bem sucedida, a gente prefere se calar. Né? Então foram 11 meses de luta para eu recuperar o 500 mil, mas eu recuperei. Eu recuperei a emenda para a nossa cidade. E aí foram muitas idas a Brasília, né? Foram várias vezes, cansativo, né? Porque às vezes muitos podem achar que é uma viagem, né? Que viajar é muito bom, mas quando você viaja a trabalho e você tem foco, é diferente de viajar a lazer. Então, eu quero dizer que é com muita felicidade que eu trago essa notícia. Sei que os blogs já postaram, porque eu tenho um documento em mãos de que eu consegui reaver a emenda. Agora, esse mês de dezembro, o empenho chega e o dinheiro vai estar na conta. E aí eu vou fiscalizar afinco, porque essa obra tem que se iniciar em janeiro. Porque eu não vou aceitar perder essa verba mais uma vez. E a nossa cidade perder esse ganho, esse benefício que todos vão ter. Que é um centro totalmente acessível, num terreno próprio da prefeitura, vai ser um prédio nosso, não vamos precisar pagar aluguel. E eu, é com muita felicidade que eu externo, né, a toda a cidade essa notícia e esse feito. Então, senhor presidente, está justificada as minhas viagens, né, a luta, muitas idas ao Ministério da Saúde. Confesso para vocês que, por alguns momentos, eu pensei em desistir, mas aí eu botava minha cabeça no lugar e pedia a Deus força, e ele mandou força. E, graças a Deus, está aí o resultado. E eu espero que o governo não atrapalhe o andamento das coisas, né? E que a gente possa, de fato, efetivar a obra e entregar à população, que é quem de fato merece. Porque eu vi, né, nas mídias que o governador teve aí, entregou um belíssimo cheque, né? De mais de 5 milhões de reais. Quero dizer ao governo, ao executivo, que eu vou querer saber, centavo por centavo, aonde vai estar sendo aplicado e se é que foi aplicado. Porque eu não posso admitir que Cabo Frio seja agraciado e que, por incompetência de um governo, nós percamos verbas. Então, eu vou estar 24 horas, se possível, ali, ó, em cima, querendo saber aonde está, aonde veio, já chegou, não chegou, o que está sendo feito. Porque só assim a gente vai ter êxito, né, no que a gente consegue para a nossa cidade. Evoluindo, senhor presidente, não saindo muito do foco, lamentável ver que toda a mídia, todas as redes sociais, não tem outro assunto. Nós estamos em dezembro, mês do Natal, mês de confraternizar, mês de boas notícias, mas, lamentavelmente, alguns servidores não têm boas notícias. Porque não terão 13º e, se tiverem o pagamento, vão ter no dia, que é o dia de estar preparando a ceia. Lamentável. Então, eu quero externar aqui o meu repúdio a esse ato.
de parcelamento de pagamento, que não existe isso. O servidor, ele tem que ser honrado. O servidor, ele tem que ter uma data fixada por lei, que se cumpra a lei dentro dessa cidade. Eu acho que é o mínimo que a gente espera, é o mínimo que a população espera, que a gente possa ter o exercício das leis sendo cumpridas, né, sendo exercidas dentro da área da saúde, da educação, em todos os âmbitos, e principalmente na Secretaria de Fazenda, que diz respeito às folhas de pagamento. Então, sem mais, senhor presidente, eu finalizo dizendo que desistir jamais. Letícia Jota lutará por Cabo Frio todos os dias em que aqui eu estiver. Uma boa noite a todos. Parabenizar a vereadora Letícia Jota, que justificou tantas viagens a Brasília. Quero dizer, vereadora, que desde o meu primeiro mandato, eu tenho lutado aqui nessa casa para instalar, para criar em Cabo Frio, um Centro Municipal Odontológico de Atendimento à Criança. Agora, com a oportunidade que a Lei Orgânica nos dá da emenda impositiva, eu estou entrando com uma emenda impositiva para destinar uma verba para esse tratamento. Porque a gente ter um centro de especialização odontológica, que é uma verba como a senhora conseguiu, é importante. A gente faz, cuida das especializações. Cuida de endodontia, que é tratamento de canal, periodontia, de prótese. Muita gente precisa disso. Mas se a gente cuidar da prevenção e da odontologia infantil, a gente evita muito isso. Então, minha luta durante todo esse tempo é essa, para que a gente tenha prevenção, para que a gente tenha odontologia básica, para que a gente tenha todos os cuidados que as crianças de 0 a 12 anos precisam ter, né? Então, a gente juntando tudo isso, a gente vai conseguir uma saúde orgânica bucal importante. E todo mundo tem que ter isso em mente de uma forma massificada. O quanto é importante e fundamental para uma saúde geral ter uma saúde dental, ter uma saúde orgânica dental funcionando. Tá? Todos os alimentos, tudo que você retira de um alimento que vai te dar uma saúde orgânica, você retira através de uma mastigação. E o Brasil é um dos maiores países do mundo em índice de desdentados. Então, o que a gente precisa é cuidar da prevenção, da saúde básica e da saúde dentária das crianças. A gente não tem, em Cabo Frio, um tratamento adequado para a saúde das nossas crianças de 0 a 12 anos. A maioria delas tem seus dentes extraídos quando reclamam de dor e não tem a prevenção, porque não tem educação dentária para fazer com que essas mães e pais possam prevenir as crianças para que elas não tenham cáries e não venham ter a necessidade de extração. Como próximo orador inscrito, convido o vereador Rafael Peçanha. Seu tempo regimental é de 15 minutos, como líder da oposição. Senhor presidente, nobres vereadores e vereadoras, muito boa noite. Hoje, fazer uma fala breve, senhor presidente, citando dois elementos importantes, mas antes, obviamente, parabenizar as meninas do Carimbó, que abrilhantaram aí a nossa sessão. Sugerir que, numa próxima oportunidade, a gente possa fazer uma apresentação aqui no plenário, né, senhor presidente? Para que a gente possa participar desse momento cultural tão importante. Parabenizar vocês pelo projeto e a vereadora pela ideia de homenageá-las. A sensibilidade feminina é muito importante nesse momento. Senhor presidente, eu queria falar sobre dois assuntos que tomaram a semana neste momento. Primeiramente, sobre o problema que temos enfrentado e do qual tenho falado nas últimas sessões, no que se refere à possibilidade de fechamento de escolas, de turnos e de segmentos na rede municipal de educação. Recebemos as notícias de que a Escola Municipal Luiz Lindenberg seria fechada, de que a Escola Municipal Leti Rosa Castanho teria finalizado o seu turno da noite e, consequentemente, o ensino médio, e a redução da integralidade de algumas creches municipais, possibilidades essas que contrariam completamente o Plano Municipal de Educação, uma legislação que, inclusive, foi aprovada por essa casa e que está em vigor.
Então, a partir disso, empreendemos uma luta junto com essas comunidades escolares contra essas possibilidades de decisão do Poder Executivo. Apresentamos aqui, já colocamos em pauta, já está na CCJ, um projeto de lei que imita um projeto de lei da Assembleia Legislativa, do deputado Flávio Serafini, em parceria com o presidente hoje da Casa, deputado André Siciliano, que cria regras e restrições para o fechamento de escolas, de turnos e de segmentos. Ninguém quer que nós tenhamos redução da educação. Mas, se em algum momento da história isso parecer necessário para um governo, que se ouça primeiro o Conselho Municipal de Educação, que se ouça os conselhos escolares e as associações de pais para que a comunidade escolar possa participar e se mobilizar contra essas decisões. O caso Luiz Lindenberg foi bastante sintomático, senhor presidente. A Secretaria de Educação se reuniu com a comunidade Luiz Lindenberg, a comunidade disse de maneira uníssona, de maneira unânime, que não queria o fechamento da escola e no dia seguinte o governo publica o decreto fechando a escola. Porque não há uma legislação que amarre a vontade da comunidade, a vontade dos pais, a vontade dos alunos, à decisão do governo. Um clima completamente autoritário. Por isso é importante trazer essa lei para esta casa, limitando a força do Poder Executivo em, de maneira autoritária e pouco democrática, fechar escolas. Fiquei feliz em ter participado da mobilização do Luiz Lindenberg na Prefeitura, na última terça-feira. Saímos das reuniões com o prefeito e com o secretário de governo com boas notícias, com um compromisso pessoal do prefeito de reverter a decisão e não mais fechar a Escola Municipal Luiz Lindenberg. No dia seguinte, recebemos a notícia da comunidade do Arlete Rosa Castanho de que o prefeito também havia se reunido com a comunidade e se comprometido a não encerrar o ensino médio do Arlete Rosa Castanho, apesar de haver uma possibilidade de fim do ensino noturno, mas mantendo o ensino médio. A vereadora quer fazer uma parte. Esse assunto, vereador, eu posso falar com bastante sustentabilidade, porque eu participei da reunião junto à direção da escola, alguns professores, e nós estamos nessa luta também desde a segunda-feira. Na segunda-feira não tivemos muito êxito, porque a secretária de educação estava muito, assim, não conseguíamos reverter, ela estava certa de encerrar o ensino médio, mas nós tentamos tocar na sensibilidade do prefeito. Eu fiz uma postagem na segunda-feira, me comoveu ainda mais de tantos pais de alunos que já fizeram ensino médio na escola Arlete Rosa Castanho. Alunos esses que hoje são surdos, são mudos, né? Existe essa deficiência, mas já fazem faculdade graças a essa escola Rosa Castanho. Então, assim, é uma história na nossa cidade, é a única escola de surdos na nossa região. Então, assim, nós lutamos e ontem nós tivemos a felicidade de nos reunirmos novamente, inclusive, não sei por que a secretária de Educação foi embora, não participou, porque ela estava muito convicta dessa decisão. E, graças a Deus, juntando, unindo os pais dos alunos, professores, a direção da escola, né, nós conseguimos e ele decidiu que não vai realmente encerrar o ensino médio. Só está a determinar na terça-feira, a parte da manhã, se irá para o turno da manhã ou se vai se manter no turno da noite. Então, assim, é com muita alegria, eu agradeço ao prefeito, porque foi sensível e realmente passou por cima dessa decisão que, particularmente, eu achei arbitrária. Educação não é uma despesa, educação é direito. Então, nós estamos aqui também, Rafael, que eu sei que é uma luta, uma grande luta que você também sempre é muito atuante, que é a educação, estamos aí junto com eles e, graças a Deus, a notícia é muito boa. Agradecer a vereadora Alexandra pela parte, dizer que é isso, né? É importante que todos nós possamos participar desse momento, participar dessa conquista e, a partir de agora, vereadora, fazer a cobrança, né? Porque palavras o vento leva. Eu tive a oportunidade de, depois da reunião da comunidade do Luiz Lindenberg com o prefeito, sentar com os alunos, com a comunidade escolar e conversar, e firmei com eles esse compromisso de que nós pudéssemos fiscalizar essa postura do prefeito. Disse, ah, Rafael, mas você está desconfiando da palavra do prefeito? Claro que estou, porque ele firmou a palavra várias vezes e não cumpriu. E eu espero que nesse momento possa cumprir, que não é um compromisso que ele fez com um aluno ou com um vereador ou com um secretário. Ele fez um compromisso com a cidade de voltar atrás na sua decisão,
e manter a educação de Cabo Frio, que ainda precisa avançar muito, funcionando pelo menos da maneira que ainda existe. Outro posicionamento que eu gostaria de colocar, senhor presidente, e é o último para encerrar, é referente às questões financeiras do município. Nós recebemos aí a notícia de um repasse do governo do estado que está para chegar em Cabo Frio, referente a investimentos na área de saúde e outros investimentos. Nós sabemos que esses repasses possuem limites na sua aplicação. E gostaria só de convocar a Câmara e dizer aqui publicamente para o prefeito doutor Adriano e para o governo que nós possamos fiscalizar esse repasse do governo do estado, para que ele seja aplicado dentro das rubricas que legalmente são destinadas a ele, para que ele não possa ser utilizado de maneira legal ou ilegal para outros elementos que não sejam a melhoria da cidade. Nós tivemos recentemente notícias de valores que foram aportados a partir do cancelamento de despesas e que acabaram não gerando seu resultado. O governo Marquinhos havia promessa de venda da folha de pagamento com 18 milhões seria investido, né, no funcionalismo. A gente não viu a cor do dinheiro. Nós tivemos a liberação de precatório duas vezes do governo Adriano e que esse valor seria investido na melhoria do serviço público e nós não vimos a cor do dinheiro. Agora nós queremos ver a cor do dinheiro. Naqueles dois momentos nós cobramos, fizemos requerimento, buscamos fiscalizar e mais uma vez a gente vai estar nessa luta para que o dinheiro da população seja respeitado. O dinheiro da população municipal ou estadual é dinheiro do povo e a gente precisa estar em cima disso e fiscalizar. O último ponto, também referente à questão financeira, tem se falado muito sobre antecipação de impostos junto ao governo do estado como uma forma de gerar um crédito para a prefeitura para poder pagar os servidores e fazer outras operações. É preciso lembrar, senhor presidente, que antecipação de impostos também é operação de crédito e que operação de crédito precisa passar pela Câmara. Então, nós não vamos... fizemos essa alteração, vereadores, na LOA desse ano, obrigando e reforçando a ideia que já é constitucional de que toda operação de crédito tem que passar pela Câmara. Gostaria de reforçar, junto ao secretário de Fazenda e ao prefeito, que não possam agir de maneira autoritária decidindo por si mesmos qualquer operação de crédito. Tem que passar pela Câmara, tem que ter o crivo dos vereadores, tem que ter o crivo da população que participa das sessões. Dinheiro público não é bagunça, dinheiro público não é brincadeira. É preciso ter responsabilidade, seriedade e maturidade para gerir, e essa vai ser a nossa luta. Eu gostaria de conclamar todos os vereadores e vereadoras a estarem muito atentos e atentas a essas operações. Sem mais, muito obrigado, boa noite a todos e todas. Próximo orador escrito, vereador Jefferson Vidal. Jefferson Vidal declinou. Próximo vereador escrito, vereador Edilan. Seu tempo regimental é de 10 minutos. Boa noite. Boa noite a todos. Boa noite, senhor presidente. Senhor presidente. Só dar uma levantadinha aqui. Isso. Senhor presidente, a minha vinda a essa tribuna hoje é mais uma vez para falar sobre os ambulantes da cidade de Cabo Frio. Parece uma novela, né? Todo ano é a mesma história, todo ano é a mesma, digamos, ladainha, né? Eu recebi um crachá, senhor presidente, de uma menina que trabalhou, que o crachá, a data é 2018-2019. E aí o coordenador da postura, o senhor Rodrigo, me falou o seguinte, que o recadastramento vai ser feito até o dia 20, após o dia 20 é que vai ser avaliado se esses permissionários de 2018-2019 vão ser recadastrados. Senhor presidente, entra ano e sai ano, entra secretário e sai secretário, e olha que nesses três primeiros anos meu de mandato, foram vários, hein? Pô, prefeito, então, nesses três primeiros anos. E nunca que eles fazem esse recadastramento no inverno. Eu não deveria, mas eu vou tentar ajudá-lo. Vou tentar ajudá-lo. Por que que ele não faz esse recadastramento no inverno? Tem hora que eu começo até a achar que tem caroço nesse angu. Por quê? Porque no inverno ele vai
recadastrar os cabofrenses de verdade. Vai cortar o quê? O que é que tem que ser cortado? Corta as pessoas que são de fora. A cidade já está carente de emprego. Então, corta quem vem de fora, porque aí, se bobear, vai faltar gente para trabalhar na praia ainda. Então, será que isso é tão difícil? Quando mudou, nada contra, não. Tá, o prefeito é quem manda, ele troca quem ele quiser, ele bota e tira quem quiser. Mas, quando mudou no meio do ano, eu já achava que tinha que mudar já fazendo esse recadastramento. Até agora não começou ainda. Então, aí começa um escorte que não tem nada a ver e que sempre quem é punido é o empreendedor da cidade. Você pode ter certeza que no verão, senhor presidente, na beira da praia, você vai ver gente de tudo quanto é lugar. 20% da cidade de Cabo Frio e 80% de fora. Então, fica aqui a nossa indignação. O ano passado, eles fizeram uma parceria com o sindicato, com relação ao gás, e tudo deu certo. Entendeu? Esse ano, eu já não sei mais como é que está essa parceria. Aí, o amigo do sindicato, eu liguei para ele para saber como estava essa situação, ele até me pediu e mandou uma nota para mim. E eu vou ler essa nota aqui. Em nome do sindicato, quero informar que o ordenamento está sendo acompanhado para assegurar todos que, por uma razão, não conseguiram exercer seu direito de trabalho. Estamos tomando todas as providências, junto com a Secretaria e a Coordenadoria de Postura, responsável pelo ordenamento, evitando que todos os munícipes sejam punidos. Ressaltamos que o diálogo está mantido para poder assegurar que todos venham ser contemplados. Seja morador do Buraco do Boi, Jardim Esperança, Manuel Correia, Centro, isso não importa, de verdade isso não importa, porque todos são cabofrenses. Aqui o sindicato faltou aqui incluir o segundo distrito, entendeu? Porque também é Cabo Frio. E aí fica essa ladainha todo ano, essa covardia, essa pouca vergonha com o trabalhador que só quer levar o pão e o leite, o arroz e o feijão para dentro de casa. Por hoje vai ser só essa minha fala. Estou avisando, estamos de olho, não vão fazer covardia com ninguém. Secretário Jorginho, você é um cara do bem, você é um cara trabalhador, eu conheço sua história. Não vai deixar a desejar, não vem fazer covardia com quem trabalhou. Entendeu, irmão? Estamos de olho aqui, você é um cara super do bem, entendeu? Então, pontua dessa forma, tenta ver quem é de fora. Vamos começar e vamos proteger quem é de dentro, quem é da nossa cidade, quem paga nossos impostos, quem é que está na cidade durante todo o ano. No mais, senhor presidente, uma boa noite a todos. Muito obrigado a vocês de casa. Parabenizar o vereador Edilan pela preocupação constante com os moradores e trabalhadores da nossa cidade. Peço à vereadora Alexandra Codesso que faça a chamada para a verificação de quórum. Aquiles Almeida Barreto Neto, Adeir Novaes, Alexandra Codesso, Edilan Ferreira Rodrigues, Guilherme Arão Quintas Moreira, Jefferson Vidal Pinheiro, Letícia dos Santos Jota, Luiz Geraldo Cima de Azevedo, Manuel Machado de Azevedo, Osés Rodrigues Couto, Rafael Peçanha de Moura, Ricardo Martins da Silva, Rodolfo Aguiar de Faria, Silvio Davi Pio Oliveira, Wagner Azevedo Simão, Vanderlei Rodrigues Bento Neto, Vinícius Correia. Feita a chamada regimental, senhor presidente. Feita a chamada regimental, não havendo quórum para deliberações. Não temos 9 vereadores presentes. Declaro encerrada a sessão em nome de Deus. Desejando a todas e a todos uma boa noite, especialmente às meninas do Carimbó.